Clássico Rei. Estamos aqui na concentração, daqui a pouco colocando material para dentro para fazer uma grande festa para vocês, viu? Fortaleza do coração, eu já tô com sangue. Junto! Cada jogo é decisivo, cada jogo é decisão. Então, contra o Ceará não é diferente. Então, nós vamos conseguir essa vitória. Fé em Deus, vai dar tudo certo. Bora lá, rapaziada. Calma, não tem pressa. O importante é vocês estarem prontos. Prontos. Pela frente, é hoje. O dia de vitória é hoje mesmo. Vamos lá, é hoje. É isso. Chegou o dia de buscar. Chegou o dia. É isso aí, Dirlé. Vamos lá. Vamos engolir. Edinho, tem mais alguém? Não? Todos aqui? Todos, firmes, fortes. Se deixar aqui é demais, não, rapaziada? Por isso que eu entro aqui, eu me sinto honrado. Wellington, você consegue ler o que está escrito ali ou não? Cada partida é um capítulo na história do Fortaleza. Capítulo de hoje é a vitória no clássico, é a classificação, é a liderança e vamos rumo ao título. É isso aí. Vamos lá, hein? Vamos com tudo por baixo! Vamos lá! Vamos ali, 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 vamos ali,
mentalidade de vitória para este momento. Minha liderança garantia a vaga da Copa do Nordeste. A gente vem para o jogo da Copa do Sul. Júnior, Edinho, dói às vezes tu ler, tu escutar certas coisas, vocês foram lá, fizeram melhor e não deu. Sabe qual é a melhor chance? Hoje. Hoje é o dia. Hoje é o dia que eles zoaram da gente, falaram mal da gente, mas a melhor resposta é lá dentro. Sabe por quê? Porque eu confio em cada um de vocês. Cada um aqui confia. E se errar, vai fazer de novo. E vai de novo, até dar. Porque nós somos assim. O Fortaleza é assim. Tem que ser doído, mas aí vale a pena. Então vai lá e faz o seu melhor. Ali no corredor já mostra no olhar quem que vai ganhar hoje. É o sentimento nosso. A gente sabe. Hoje é nosso. Então bora! Vai nosso céu, santificado seja o vosso nome. Venha nós vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação. Mas nós não amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ei!
lutar, passar por cima de toda a dificuldade. Isso faz a gente crescer, isso faz a gente vencer, porque quando a gente vencer, a gente vai dar muito valor. Agora, essa motivação que a gente teve nessas últimas duas semanas, nesses três jogos, contra o Floresta, tem que ser mais ainda. A gente tem que passar, a gente tem que ganhar. Por isso, a gente precisa de todo mundo. Então, a gente possa estar motivado, cabeça no lugar, a gente vai conseguir chegar lá. A gente fica triste por não ter chegado aos três pontos, mas feliz porque nós estamos numa evolução. A gente não pode perder esse foco de evoluirmos para chegar na fase final das duas competições e poder ter condições de lutar pelo título e depois chegar numa Série A, assim, já ao menos um padrão, toda uma estrutura. Agora, faz parte do jogo, o empate faz parte, tivemos chance, eles também tiveram. Infelizmente a gente não ganhou, mas saímos com uma consciência positiva que podemos fazer mais e melhor partindo desse princípio que nós fizemos nesses últimos dois jogos. Agora acabou Copa do Nordeste, os clássicos, agora a gente volta a nossa atenção total para o Floresta. A gente sabe que precisa vencer, depende só da gente, mas a gente sabe que vai ser muito difícil, vai ser uma guerra, mas a gente que está no Fortaleza, a gente tem que se acostumar a isso, tem que se acostumar a conviver com essa pressão. Espero que a torcida possa nos apoiar, nos ajudar, estar aqui com a gente e que a gente possa, no final daquela noite de quarta-feira, poder comemorar a classificação, porque eu creio que passando essa fase, passando esse momento com o Floresta, nós temos totais chances de chegar e conquistar esse título cearense, voltar a trazer esse troféu para casa.